gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no meu canal. Como vocês viram, tô aí, né, compartilhando meu dia com vocês. Eu já tomei meu café, fiquei fazendo algumas coisas aqui. Aí eu dei uma caminhada, uma corridinha na esteira, tomei um banho, agora eu tô aqui me ajeitando. Biel tá ali dormindo, mas eu acho que daqui a pouco ele acorda. Então vou andar rapidinho aqui. Na verdade, já tá praticamente na hora do almoço, mas a gente já tem almoço pronto. Eu fiz umas marmitas ontem, então tô com bastante comida aí pros próximos dias. Não vou fazer aquela minha make básica de sempre, vou fazer algo mais simples ainda. Só passei um hidratante aqui. Vou fazer mais simples porque hoje eu tenho manutenção dos meus cílios. E aí sempre que eu faço manutenção, acaba tirando um pouco da maquiagem, né? Então não vou fazer nada assim demais, não. Vou só passar um corretivo. Na verdade, talvez eu faça o mesmo de sempre, só que de forma mais, assim, mais basicona, mais básica ainda do que já é. O mais rapidinho, assim, sem aplicar muito produto, sabe? Fiquei aqui um pouquinho de corretivo. Vou aplicando um pouco de pó. Eu tô com o cabelo, assim, todo bagunçado, sabe? Porque eu vou finalizar ele ainda. Eu lavei ali e ainda vou finalizar. Batonzinho, blushzinho. E aí, acordou. Vou só finalizar aqui e já vou pegar ele. Tem que dormir de novo. É, ele tá tipo querendo dormir de novo. Enquanto isso, eu vou terminando aqui. Pronto. Make muito básico, só pra não ficar com aquela cara, né, de que acabei de acordar. Realmente, Biel engatou ali na soneca, não acordou, então eu vou aproveitar pra já finalizar meu cabelo. Vou fazer uma mistura desses dois cremes, o Crioula e o gel creme da Mavi. Esse gel creme aqui tem só um pouquinho, até vou comprar mais. Aí eu vou só pegar o restinho que tem, aplicar de forma geral no cabelo. E aí, pra fazer mecha a mecha, né, aplicar o creme mecha por mecha, eu vou usar esse outro. Coisa, me contem aqui nos comentários qual o creme de pentear favorito de vocês do momento, aquele produto que vocês não abrem mão, que vocês usam sempre. E me falem também qual o tipo de cabelo de vocês, pra gente poder trocar dicas. E eu tava aqui pensando em trazer aqui pro canal um vídeo que eu já fiz outras vezes, mas já tem bastante tempo, que é uma semana com meu cabelo, que aí todo dia eu gravo uma ceninha, mostro como que tá o meu cabelo, como que é a minha rotina capilar, como o cabelo acorda no day after, quais produtos vou usar. Se vocês quiserem um vídeo assim, me contem, que eu tava aqui lembrando desse tema, pensei de gravar. É bem legal porque a gente consegue acompanhar uma rotina assim no dia a dia, né, bem na real mesmo, e aí dá pra ir tirando algumas dicas, que vocês vão vendo como que eu vou fazendo, como que eu vou cuidando do meu cabelo no dia a dia, então dá pra trazer várias dicas. Se vocês querem, se vocês gostam de vídeos assim, me contem aqui. Como se fosse um vlog capilar, né? Finalizei o cabelo. Gente, eu tô precisando muito refazer o corte. Já tô achando o cabelo grande. Grande. Eu falo assim, parece que já... aqui atrás, principalmente, já cresceu. Eu quero muito refazer esse corte. Enfim, finalizei o cabelo. Biel ainda não acordou. Então eu vou aproveitar aqui, antes dele acordar, pra organizar umas coisas que eu preciso organizar aqui no computador. Vou anotar uns temas de vídeos, fazer um leve cronograma, assim, do YouTube. Aqui do YouTube, né? Colocar umas ideias de vídeos, de temas. E vou aproveitar também pra postar um negócio no Instagram aqui. Então vou ficar aqui nessa função enquanto ele não acorda, enquanto ainda também não dá a hora de preparar o almoço. Bem,
penteadinho com tranças no estilo vintage romântico. Clicando aqui assim também, jogando. Bielzinho acordou. O que eu tava fazendo aqui no celular eu consigo fazer enquanto eu dou mamar pra ele. Então vou lá. Bom dia, pequenos, como vai? Que sonheira! Você me viu muito, que delícia! Você me viu muito? Mamãe, o que é isso na sua mão? Você me viu muito? Seus olhinhos até estão inchados. Me viu muito? Descansou? Que sonecuna! Quem é que tá fazendo 5 mesinhos hoje? Eu, pessoal. Ó, já coloquei minha roupinha. Vamos tirar a foto do mês? Vamos? Mal terminei o almoço, já começou a chuva, gente. Por isso que deu aquela queda na energia. Que delícia. A serra tá branquinha. Tchau.
Olha o pratinho da princesa. Muita carne, tem até mais carne aqui embaixo. Arroz, feijão, purê de batata doce. Gente, fica muito bom, eu nunca tinha feito. Amei. E alface. Cafezinho, depois do almoço, coloquei o Biel pra dormir. Vou voltar ali pro escritório, organizar algumas coisas no computador, no celular. Já volto, vou focar nisso daqui, já volto, peraí. Voltei, vou compartilhar a rotina noturna do Biel. Hoje a gente tá começando mais tarde, a gente acabou, né, se enrolando aqui com outras coisas. Aproveitar que eu tô gravando o vlog pra mostrar um pouquinho pra vocês. Geralmente a gente começa a rotina umas 6h40, que aí até umas 7h30, 7h40 ele já tá dormindo. Agora já são 7h10, atrasamos aí uns 30 minutinhos, mas ainda tá dentro do tempo, assim, é tranquilo. Então bora lá. A rotina começa com papai arrumando a água ali na banheira e eu vou preparar o bebê. Coloco a musiquinha bem calminha. Você gosta, né? É. Colocar minha pijaminha. É, filha? Pijama de urso? Antes de colocar o pijama, e antes de colocar a fralda, né? Antes de colocar a fralda e o pijama, eu passei esse olhinho aqui, ó. E a pediatra indicou que ele tá com a pelezinha mais seca. Tá brincando com os cachinhos? É. Hora do mamar, bem caprichado. Faz parte da rotina. Gabriel trazer minha água. Kit. Kit de amamentação. Água. Garrafa d'água. Celular. Fraldinha, já trouxe. Obrigada. Já pede outra coisa. Sempre peço alguma coisa. Enquanto o papai tá aqui, ele nem consegue mamar direito. Fica só olhando pra ele. É.
Fiel, mamá. Ô, mamá. Bebê dormindo, Gabriel tá tomando banho e eu vou preparar nossa jantinha aqui agora. Sobrou um pouco do almoço, eu vou só colocar umas pelotinhas na air fryer pra inteirar. Eu quero aproveitar pra bater um papo aqui com vocês. Eu quis compartilhar a rotina do Biel aqui nesse vlog, porque eu ia fazer a rotina, né, e tô gravando vlog, então aproveitei pra gravar. E também porque eu ia conversar aqui com vocês sobre o update dos meus hábitos saudáveis. Né? Eu falei com vocês... Peraí, deixa eu colocar mais em cima aqui, ficou melhor. Eu comentei com vocês no vlog passado que eu comecei um projeto e tal pra melhorar meus hábitos, pra tentar perder os quilinhos que eu quero perder e tudo mais. Nesse projeto envolve fazer exercício físico. E já tem um tempo que eu tô... As pelotas são meio congeladas, tô tentando quebrá-las aqui. Enfim. E aí já tem um tempo que eu tô tentando fazer exercício físico e tudo mais. Calma que eu vou linkar isso com a rotina do Biel. Vou explicar pra vocês. E aí já tem um tempo que eu tô tentando me exercitar. E aí eu começo e largo. Começo e largo. Começo, desanimo e falho um dia. Aí faço outro dia, falho. Enfim. Por exemplo, pra vocês terem uma ideia, hoje é quarta-feira. Hoje foi o primeiro dia que eu fiz exercício nessa semana. Ou seja, falhei domingo. Domingo geralmente eu não faço, né? Mas falhei segunda e terça. Mas aí, o que eu quero dizer com isso? Aí eu tava, tipo, super pra baixo hoje, assim, porque eu não tava conseguindo firmar nesse hábito, nessa rotina mais saudável. E agora, fazendo a rotina noturna do Biel, eu pude lembrar dos primeiros dias que eu comecei a implementar essa rotina noturna dele. E, gente, era um caos, porque ele ainda não tinha rotina e eu comecei a ter uma rotina, né? E nos primeiros dias é muito difícil, porque o bebê ainda não tá acostumado, e aí às vezes você quer colocar ele pra dormir num horário, ele ainda não tá acostumado com esse horário, aí demora muito pra dormir, e sem falar que eu comecei a ensinar ele a dormir sozinho, então agora ele já consegue, mas no começo, meu Deus, como foi difícil, porque ele tava super associado ao peito, ao colo, então era muito difícil. E aí, eu tava aqui lembrando, né, como foi difícil nos primeiros dias, e levou uns bons dias, umas semanas, pra ele conseguir pegar o hábito, né, pra ele se encaixar na rotina. E a mesma coisa é com a gente, né, às vezes a gente fica se sentindo mal, assim, porque não consegue implementar um hábito, e a realidade é que a gente não vai conseguir fazer daquilo um hábito, uma rotina do dia pra noite. E o começo sempre vai ser mais difícil. Então isso é algo que eu tô tentando colocar na minha cabeça, assim, de que esse começo, né, retomar, fazer exercício físico, o começo é muito difícil mesmo, nos custa demais, porque aquilo não tá fazendo parte da nossa rotina, nosso corpo não tá acostumado, então sempre vai ser mais difícil. Eu acho que, na verdade, nunca, no caso dos exercícios físicos, nunca vai ser 100% prazeroso, né, gente? Quem é que gosta de deixar de fazer uma coisa, assim, gostosa, uma coisa relaxante pra, sei lá, cansar, né, pegar peso, correr na esteira? Não é um negócio 100% prazeroso. Na verdade, prazer vem depois, né, assim, aquela sensação de ufa, conseguir aquela, como que fala, descarga de... Tem aquele hormônio, né, da felicidade que você libera quando você faz exercício físico. Isso vem depois, né? Mas até você se exercitar, você tem que vencer a preguiça todos os dias. Então, eu tava aqui fazendo a rotina noturna dele, vendo quanto é bom hoje, né, que já tá com a rotina estabelecida, que ele já pegou o ritmo. E é maravilhoso. Depois, rotina é algo maravilhoso quando a gente, né, entra no ritmo dela. Mas no começo, sempre vai nos custar mesmo. Então, eu queria deixar essa reflexão, assim, pra vocês, sabe? De que às vezes vocês estão tentando fazer alguma coisa, implementar um hábito, assim como eu, né, estou aqui tentando essa vida mais saudável, esses exercícios físicos, e aí vocês não estão conseguindo, tá sendo difícil, dá aquela sensação de que, nossa, será que realmente é isso que eu devo fazer, sabe? Que quando a gente começa uma rotina, eu lembro quando eu comecei a rotina noturna dele, no começo, meu Deus do céu, né, as coisas não se encaixavam. E eu pensava, nossa, será que é isso mesmo, né? Porque o bebê ainda tá se acostumando, enfim, e aí depois, quando as coisas
se encaixam, que aquilo se torna um hábito, que se torna de fato uma rotina, é maravilhoso, sabe? Ele não dorme com dificuldade, rapidinho ele dorme, ele fica tranquilo, ele já vai ficando relaxado. Quando ele vê que tá na hora da rotina, ele já vai ficando relaxado. É maravilhoso. Mas até chegar, né, nisso, a gente tem que passar por aquela dificuldade do começo. Então isso vai acontecer com qualquer coisa que a gente quer começar, né? Com qualquer hábito novo, com qualquer rotina nova. Então a gente jamais deve desanimar com os começos, sabe? Tem uma frase que eu gosto muito que é mais ou menos assim: fala pra gente jamais julgar algo pela pequenez dos começos, né? Às vezes você começa algo que parece pequeno, que parece bobo, que parece que não vai dar certo ou que tá muito difícil, mas a gente tem que ter essa esperança. A esperança nos faz ter um olhar além, sabe? Que vai, a gente consegue imaginar como as coisas vão ficar no futuro, os bons frutos que vão dar. Então que a gente tenha essa esperança quando a gente for começar alguma coisa nova que vai nos fazer bem. Então, quero aproveitar pra já ir dando uns updates sobre o projeto Vida Saudável, exercícios e alimentação e como que tá sendo. A alimentação, até que eu estou conseguindo. Gente, aquela dica que eu mostrei, acho que foi num vlog anterior também, que eu fiz várias panquecas de uma vez pra lanchar, pra tomar café. Gente, foi maravilhoso. O que aconteceu? Até no final de semana eu consegui fazer os lanchinhos saudáveis, fazer o café da manhã saudável, porque tinha panqueca. Então a panqueca me impedia de escolher uma opção que não era saudável, sabe? Porque já tava pronto, já tava na geladeira. Então foi muito prático. Eu quero fazer isso de novo. Se você não sabe do que eu tô falando, eu mostrei num vlog, acho que foi no vlog anterior. Lá no meu Instagram também eu mostrei como que eu faço. O que eu mais tô tendo dificuldade são os exercícios, mas hoje eu tive um chacoalhão, assim, sabe? Eu fui refletir e falei, não, eu vou fazer, vou me empenhar nisso. E uma coisa que eu tinha comentado num vlog anterior é que eu tava fazendo, tipo, acordando mais cedo pra fazer, e gente, isso não rolou. Não rolou porque eu tava tendo que madrugar, acordar 5:30 da manhã, e eu tava ficando muito cansada, o despertador tocava, eu pensava, meu Deus, ainda tá escuro. Não, não tava rolando. Então o que eu vou fazer é, na primeira soneca do Biel, eu aproveito pra fazer o meu exercício físico, entendeu? Já me comprometi a isso. Gente, meus olhos estão um pouco vermelhos, porque hoje eu fiz a manutenção dos cílios e aconteceu aquilo de novo, que eu dou uma leve cochilada, aí entra um pouquinho de cola e eu fico assim o primeiro dia, mas logo passa, eu tenho que pingar um colírio ali também. Mas até que hoje tá tranquilo, hoje foi pouco. Tá só um pouquinho, talvez seja até um pouco de cansaço também. Chega no final do dia, os olhos ficam um pouco vermelhinhos assim, de sono, cansaço, faz parte. Outro update sobre os meus hábitos saudáveis, não sei o que, taraná, alimentação saudável, foi que ontem eu cozinhei algumas coisas pra congelar. Olhem só, o congelador está cheio. Aqui deu até uma amassada, gente. Mas enfim, ali atrás tem mais marmita, tá cheio de marmita. Eu fiz dessa vez um cardápio solto. O que que é isso? É você fazer várias porções em vez de fazer as marmitas fechadas. Tem porções de purê de batata doce, aqui tem arroz lá no fundo, tem feijão, aqui é uma carne, panela, tem carne moída, tem frango ali no fundo. Então tem várias porções soltas. Da última vez eu fiz as marmitas, né? Eu achei que ia ser mais prático, achei que eu ia me dar bem. Só que eu não curti, gente. Eu achei que o gosto não fica tão... Não gostei muito. Eu prefiro finalizar tudo na panela, sabe? Tirar as porções, colocar na panela, finalizar. Eu acho que a comida fica mais saborosa. E eu não tenho micro-ondas, então eu tava esquentando no forno, demorava. Enfim, não curti muito. Eu sei que pra algumas pessoas dá muito mais certo, mas pra mim, no momento, eu não gostei. Então eu voltei a fazer aquele outro esquema que eu fazia antes, de fazer as porções. A diferença é que eu comprei esses potinhos de plástico, eles são até reutilizáveis, dá pra usar mais de uma vez e tal. Eu coloquei as porções neles, porque são potes menores dos que eu tinha aqui. Porque às vezes acontecia de eu tirar uma carne, tirar uma porção de alguma coisa, e era uma porção grande, aí descongelava tudo, e às vezes não comia tudo na hora, e aí não fica legal, né? Então é bom descongelar e já comer na hora e não ficar guardando ou recongelando. Claro que dá pra guardar na geladeira por até 5 dias, se não me engano, mas o bom mesmo é fazer na hora, né? Tirou, descongelou, faz ele na hora, fica mais saboroso. Então, desse jeito, com os potinhos de plástico menores e tal, ficou melhor, porque aí ficam as porções certinhas ali pro dia pra fazer na hora. E muita gente me perguntou lá no Instagram, quando viu eu postando esses potinhos, onde que eu comprei. O Gabriel comprou aqui naí mesmo, numa dessas lojas que vendem esses negócio descartável, né? Pote, colher, o que? Marmita, essas coisas descartáveis. Ele comprou numa loja dessas, então nem sei qual a marca. Mas eu já vi gente que compra na internet, na Amazon, na Shopee, no Mercado Livre, tem em vários lugares. Ou você pode procurar na sua cidade uma loja assim que venda esse tipo de coisa.
Esse vlog vai ficando por aqui. A janta tá esquentada, só vou... Pera. Pronto, agora sim. Tava desligando a pelota ali na air fryer. Esse vlog vai ficando por aqui. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar no dia de hoje, o que vocês querem ver nos próximos vlogs. E lembrem-se sempre dessa reflexão que eu fiz aqui, tá? É algo que eu também vou lembrar sempre, que eu preciso aprender, que eu tô aprendendo. E eu queria compartilhar com vocês. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!